Escute minhas músicas no Spotify, link na descrição. O que que tá rolando? Olha pra você. Eu nem queria vir, mas caramba, te atropelaram. Acho que tô sacando, deu pra entender. Parece que eu sou Kuna e você se misturaram. Por causa do dedo que cê comeu, Sukuna tá preso, mas cê viveu. Seu poder é imenso e ninguém venceu, mas fica sereno, mais forte sou eu. Quero 10 segundos, consegue garoto. Cê troca com ele, destroca de novo. Do meu poder cê vai sentir o gosto. Já que meu aluno tá olhando, então vou me exibir um pouco. Já tá muito claro, você não dá conta. Nossa, tá nem sequer a minha sombra. É todo do mal querendo meter bronca. Te faço de otário só pra tirar onda. O feiticeiro mais forte do mundo, com poder insano, passado absurdo, levando você e os que te vejo junto. Esse sim é um rei Juju. Quem que você tá chamando de fraco? Bicho feio, vou te dar um esculacho. Como é Mugen, sabe eu sou intocável. Só um segundo, hora do aprendizado. Você realmente quer luta comigo? O cara tem zero noção do perigo. Sou seu poder, olha só que fofinho. Vou te mostrar o que é expansão de domínio. Dedo puxou, a venda cai. Ainda não notou, cê não escapa mais. Pra você acabou, Yoi que tem Kai. Morio Kushu. Você não entende, então de repente a informação que explode sua mente. Não compreende, ou sabe o que sente. Caiu no reino do Deus onipotente. Você perde a noção de sua percepção. Toda e qualquer ação em vão. Meu domínio é infinito. Sim, eu sou o mais forte. Tudo vem de uma vez. Até que você morre. A sua cabeça ainda pisei nela. Sim, eu sei que esses vilões planejam minha queda. Topo do sistema é um lugar muito sujo. Usam da minha ausência pra matar meu aluno. E isso me irrita e me deixa puto. E seria bem fácil matar todo mundo, mas não. Escolhi a educação, o futuro da nação. Sensei, mesmo não, sendo meu estilo, escolhi a revolução. Ataque à escola, invasora, espreita. As prioridades, o aluno é a primeira. Todos aos poços, preparem a defesa. Até que de repente surgiu uma barreira. Ah tá, beleza, agora entendi. É que essa barreira foi feita pra mim. E os coitados acham que tem chance, e assim vou te dar um spoiler, não muda o fim. Veja morte enquanto eu vou. Acho que dessa vez eu vou pegar pesado. Esse golpe será tão poderoso que nem saberão se você foi assassinado. Você não entende, então de repente a informação que explode sua mente. Não compreende ou sabe o que sente. Caiu no reino do Deus onipotente. Você perde a noção de sua percepção. Toda e qualquer ação em vão. Meu domínio infinito. Sim, eu sou o mais forte. Tudo vem de uma vez. Até que você morre. De Sukuna reviver é talvez complique. Ao invés de 10 segundos eu levaria. Toda e qualquer ação em vão. Meu domínio.